Comadre, eu confesso pra você que quando eu me desafiei junto com o boy pra gente caminhar aqui no centro de Vitória, eu fiquei um pouco assustada, fiquei com medo. Eu sempre queria visitar aqui. Muita ladeira, muita fome. Vem cá, vamos, vamos. Comadre, e é isso, um local que o Oli queria visitar, que eu acredito que eu só vim uma vez na vida, quer dizer, visitar por fora, que é o Palácio do Governo, que fica aqui no centro de Vitória, ao lado da Catedral de Vitória. E ó, comadre, é um monumento incrível, que marca a presença aqui ó, no centro. Quando você passa pela orla, com certeza você vai ver esse edifício amarelo e você vai saber, aqui é o Palácio do Governo, do Estado, do Espírito Santo. Bora lá visitar, Oli? Vamos. Estamos no centro de Vitória. E Vitória é a capital do Espírito Santo. E, comadre, precisamente um local que eu estou nesse momento é um local que eu acredito que é a primeira vez que eu entro. Eu sinto o local, sinto a energia do local, observo a arquitetura, os vitrais pela primeira vez. E olha que eu tenho mais de 50 anos e eu nasci no Espírito Santo. Aliás, a pergunta que eu tenho que fazer para você é o seguinte: existe algum monumento aí na cidade que você está morando que todo mundo já visitou, menos você? Ou é só eu que acontece comigo? Pois é, comadre. Vamos aproveitar esse momento que estamos aqui no centro, porque meu boy vai experimentar o terno dele hoje para conhecer a Catedral de Vitória. Oi, como que é dia? Desde criança, eu sempre tive muita vontade de visitar o centro de Vitória. E para ser bem sincera com você, eu visitei aqui, acho que foi uma vez, máximo duas vezes em toda a minha história capixaba, porque eu saí do Espírito Santo muito cedo. E hoje, nós estamos um pouco assustados, com medo, um pouco insegura, nós vamos visitar o centro. Mas antes, vamos ver como que está o andamento do terno do meu marido, Então você vai ver como está o terno do meu marido e cruza os dedinhos aí para que a gente consiga andar no centro de Vitória. E nós sabemos que todo centro, em toda parte do mundo, todo centro é um pouco mais perigoso. Eu estou levando essa frase, essa palavra por mim mesmo. Se você quiser discordar, discorda. Mas eu acho que o centro de todas as capitais é um pouco complicado. E hoje nós vamos tentar andar no centro histórico do Espírito Santo. Então já sabe, curte, comenta, pode ser. Fica aqui a vida. Eu gostei que deu uma pequena. Só tô achando, não sei se é porque ele tá com camisa por baixo, essas ruguinhas assim, não, né? Não, isso aqui ainda não dá problema. Tá. Não tô querendo fazer muito apertado, não, porque... Conseguiu. Isso aqui é uma demonstração, né? A gente vai trabalhar. Lógico. Porque eu boto o finete encontrando assim, ó. Tem um bom espaço. Se ficar largo também, vai tirar o estilo dele, né? E claro que o tamanho, depois a gente vai ajustar. Aí depois nós vamos chegar no comprimento. Isso, olha aqui, ó. Aqui tá um pouquinho justo aí. A lapela ficou um tamanho nisso, bom. Nisso, né? Ó, aqui tem, a gente corta menos, não pode cortar muito, né? Sim. Agora vai abrir mais um pouquinho aqui. Agora nós vamos no comprimento. Uma coisa que eu olho muito no paletó é isso aqui, que ele não pode fazer assim igual camisa. Não. Ele tem que ter uma aberturazinha aqui, ó. Daqui para perto. Tem que ter a barriga, deixa aí. Aí. Não tem, entendeu? O senhor tirou a barriga dele melhor do que o cirurgião plástico. O senhor foi melhor do que o cirurgião plástico. Entendeu? Falei com você, agora sai um espelho, que já tá no dia. Onde é que bota o outro aqui, ó? Se botasse outro botão aqui, ó. Não, aí faz a coisa. Aqui. Faz aquela coisa de gravidez, não é o caso dele. Entendeu? Pode virar um pouquinho assim. Agora o comprimento agora. E nós vamos decidir. Vocês vão decidir. Não tá muito grande aqui não, você não acha, não? É isso aí que a gente tem que ver, né? How you feel? I think it's a little bit large. Vou passar aqui, ó. E apoio com a mão dele aqui, se quiser mais coisa. Que é a posição normal de um pé. Isso. Ó, segura ele aqui, ó. Bateu na mão certinha.
aí. Mas o Slim usa ele um pouquinho mais curto. Eu, por mim, eu iria um pouquinho mais curto. A little bit short. Just a little bit. Faz um pra ele ver e aí o outro. É, não, aqui é, eu vou fazer agora. Só pra essa gente ter uma noção. Vai servir pros dois. Isso, por causa da vou mão. Fazer o quando primeiro, bater. Aí que chama, você vem vestir ele. Sim. Agora sim. É, até. Um pouquinho também. Você acha que pode, mas não vai deixar ele pequeno? Pois é, sim. Por causa da ombreira. A gente vai ter um. Incrível. Mais uma semana a gente tem um pronto já. Acho que segunda-feira já chega. Já tem um pronto, sim. Nossa, se o senhor conseguir fazer a calça junto. Não, pra mim. Não, pra mim, o mesmo. Porque aí a gente vai fechar com chave de ouro pro trabalho que eu preciso. Oi. Ok, Pia. Comadre, eu confesso pra você que quando eu me desafiei junto com o boy pra gente caminhar aqui no centro de Vitória, eu fiquei um pouco assustada, fiquei com medo, ele também ficou com medo, mas ó, pra ser bem sincero com você, eu tô com câmera na mão, caminhando, filmando e tô me sentindo segura. E eu acredito que aqui no centro, próximo à catedral e próximo o palácio, é seguro. Você achou seguro, Olafo? Sim. Bem seguro, sim, comadre. Então, se você vier aqui, caso você queira passar aqui no centro, pode vir tranquila, porque estamos seguros. Claro que nós estamos fazendo isso 1 hora da tarde, né, comadre? E ele tá aqui de mau humor, já tá com fome. Vamos atrás de comida agora, pra ver o que a gente consegue comer aqui no centro de Vitória, porque bateu fome, né, Oli? Muito. E olha aqui que legal, nós estamos exatamente, ó, a lateral. With your hand.